samarra. Você olha de onde você está da sala de comando. As portas todas foram abertas. Menos as portas que deveriam estar abertas, que são as portas que levam ao exterior do complexo. Mas quando você se toca das portas abertas, você fala: opa, todas realmente será que abriram? E você olha através desse corredor daqui do comando, né, em direção à área vermelha. E a porta de lá está semi-aberta e abrindo. Um grande vapor saindo de lá. A porta parece ranger, parece que há um mau funcionamento ali, ou ela não corre direito nos trilhos que deveriam correr. Como se tivesse algum desgaste. E o vapor, né, a fumaça que sai lá de dentro deixa uma penumbra naquele corredor e na área do workshop. E aí eu te pergunto o que você vai fazer. O pessoal pediu para você ir até a sala do reator. Vamos para a sala do reator. Lá é mais seguro. Falou Tarsila. Tarsila. E o que você vai fazer? Bem, eu tô ali de ajudante da pessoa que tá lá ajeitando o comunicador, né? E eu não sei qual ferramenta que eu tava indo passar pra ele. Eu começo a me abaixar lentamente, mas assim, sabe, forçando o olhinho pra ver se vai, o que que tem lá dentro, esperando a fumaça parar de sair, sabe? Eu só vou me abaixando pra junto do coisa, mas eu ainda quero ficar olhando mais um pouquinho. A fumaça logo vai ocupando a visão sua e você parece ver uma silhueta vacilante, talvez ferida, usando aquela roupa de contenção, botando a mão para fora da porta assim e indo cambaleante para fora. Não dá para ver o rosto, porque aquilo fica meio contra a ótica, espelhado. Vou colocar vocês lá. E ela tá escrito isso abaixo, mas você vê visivelmente o elmo dela rachado. Aqui assim, vários pontos de rachadura. E o uniforme parece manchado, mas você não dá para ver se é sangue, o que que é. Tem um tubo que sai daqui da roupa, que seria um tubo com oxigênio, mas ele tá solto na frente, assim, vacilante. E a figura vem se apoiando no corredor ali, as luzes piscando do corredor, né? E o que que você vai fazer? A coisa está aqui. Tá perto da outra porta, é isso? Saindo da área vermelha, certo? Aqui, ó. Tá. É, tá entre as portas dali, tá. Ah, gente, é história de terror, né? Vamos seguir os scripts. Eu acho que tem uma pessoa. Eu falo pra pessoa que tá consertando. Eu passo a ferramenta, parece ter alguém ferido saindo de lá. É, a pessoa ainda não viu, porque ela tá com metade do corpo pra dentro ali do console, ali embaixo, consertando. Sim. Eu viro e falo, você já tá acabando aí? É, tá meio complicado aqui, mas eu acho que pode dar certo, não sei. Mas eu não, a gente não vai saber. Que fumaça é essa? A fumaça já está chegando no comando. É da zona vermelha, está aberto. Tem uma pessoa saindo de lá ferida. Você Ferida? precisa. Aí se arrasta. Parece que sim. Então, ajeite isso o mais rápido possível. Deixa eu fazer uma parada aqui. Vou te ajudar. Vou te ajudar, hein, cara.
É, me ajuda aí. Quer que eu ajude ele? Eu tenho tecnologia. Segura qualquer fio. Eu rolo aqui pra ver se a gente acertou o fio que tinha que juntar um com o outro. Nas caixas de som dos corredores aparece uma mensagem assim: obrigado pelo rádio, Gufgar. Rádio não, pelo Prime. Olha o primo. Warning, Prime do Gufgar. Obrigado, warning. Peraí, deixa eu pegar a pessoa certa. Cadê? Gente, eu peguei todos, menos o que eu precisava. Esse cara aqui. Pronto. Fica aí. Temos um carinha aí, que okay. É o operador. Ok. Albert Jones. E ele olha. Bom, vamos tentar ajudá-lo. Independente se eu conseguir consertar isso aqui ou não, nós podemos mandar mensagem, mas não vamos saber se chegou. Nós não temos como receber mensagens de fora. Queimou muita coisa aqui embaixo. Eu tento mandar a mensagem, já que eu abaixei ali, eu tento mandar mensagem para o meu chefe, do tipo, a área vermelha está com as portas abertas e tem uma pessoa saindo de lá, parece estar ferida, vou levá-lo para aí. Tá. E desliga. Você espera um pouco, você vê que de repente a comunicação de lá do seu chefe fica bem cortada, tá? Levanta! Aqui! Nada aqui? Foi nada o primeiro? É. Samarra! Nada aqui, tá? A pessoa. Nada aqui não, ele falou nada um tempo ali. Aqui! Samarra! Nada aqui, Samarra. Ok, então não é pra levar pra lá, entendi. Ou não, tá. Entre essa não. Palavra e outra pode ter tido várias frases, entendeu? Exato. É que eu falei, a mensagem foi picotada, parece que tá tendo algum tipo de interferência. A pessoa parou ali no meio? Não, ela continua andando. Tá, ela tá um pouquinho mais à frente. Pô, tá assim. Vou dar o símbolo do flecha mágica aqui. Tá, flecha mágica. Tranquilo. Tá vendo o bonequinho aí? Tô. Ele tá andando. Ele tá entrando agora e bota a mão. Ele olha pra um lado. Olha pro outro assim. Aí olha pra cima. Aí volta pra frente. Aí começa a tatear as coisas pra andar. Ele entrou na sala. Ok. Eu falo então pro cara, olha só. Não sai daí, resolve essa porcaria. Fica aí que eu vou tentar ajudar essa pessoa. Tá bom. Eu vou sair um pouquinho agachada, sim. Eu não sei se eu vou de cara ou se eu dou uma volta. Tá. Tá, eu vou sair por aqui pra chamar a pessoa pelo corredor. Pode ser? Pode ser. Pronto. Você começa aí. Enquanto isso, lá no gerador, vocês dois, né, tanto Dria quanto Tarsila, estão lá. Vocês veem que pelo corredor e pelas entradas de ar, começa a sair tipo um... Não é uma fumaça, parece um vapor. Tipo de algo gelado, sabe? Bom, a Tarsila sabe, conhece, imagino que ela conheça a base, no sentido de, sabe, tentar fazer suposições a respeito de o que, que esse vapor é. Por exemplo, um equipamento tal pode estar vazando, será que é incêndio? Ela consegue fazer esse tipo de avaliação? Faz aí um... Não precisa falar não. Parece realmente isso, vapor de criogenia. Vocês sabem que vocês têm grandes tanques criogênicos aí. É, para manter
as espécies que vocês estudam de hidropônico, né, aclimatizado, para manter toda a base. Então você tem altos tanques criogênicos ali. Eu quero tentar identificar, Shimu, se a gente consegue algum contato com a nave de transporte da galera de férias. Daí não, só de um... Não se faz transmissão do próprio, né, da própria armadura. Essa transmissão é tipo local, né, ali entre vocês. Teria que se acessar um terminal, de repente, aqui na sala de retorno tem terminal. Até tem, mas o local que você tem certo para se comunicar é aqui, ó. É onde você estava, no controle de tráfego. Ou no comando. Lá não tava. Eu olho assim, você quer ir averiguar? Porque está muito estranho os corredores. E aquela sala estava com um barulho estranho. Enfim, nós precisamos sair daqui. Olha só, eu não sei me dirigir a ela como fuzileira, né? Olha só, o militar. Eu sei que você tá aí nervosa com essas coisas aí, mas eu sou mais prática. Eu tô com medo desse negócio que tá aí no ar. E ainda mais com essa fumaça aí saindo, eu tô achando que tem a ver com isso. Eu vou trancar essa porta aqui. Tudo bem. Mas a gente não tem como ficar aqui pra sempre, né? A gente tem que pensar numa alternativa. Vou pelo menos esperar. A gente pode esperar a nave voltar e a gente dá um jeito. É melhor a gente esperar lá fora, num carro de transporte. Lá fora? É, lá fora. E se esse gás estiver vazando, pode talvez ser até... inflamável, não sei. Ah, não é inflamável não, porque senão já tinha pegado fogo. Eu tava fumando aqui antes de você chegar. Talvez uma quantidade maior seja. Tem veículos lá fora, a gente pode esperar dentro de um veículo até o transporte voltar. A última informação que eu tive é que as portas tinham sido trancadas. A senhora consegue quebrar uma porta daquela? Aquela Blast Door é sinistra. Ah, você não consegue desarmar uma porta? Você é versado nisso? Posso tentar. Então, eu bato e você tenta desarmar. Um dos dois deve dar certo. Eu não tô muito segura de sair daqui não, mas esse lugar aqui pra mim é o mais seguro da base. Mas se tá saindo. Tudo bem, vamos guardar um pouco então. Não, vamos lá. É porque tá saindo fumaça aqui essa fumaça aqui tá vindo da criogenia. Seja lá o que for que tivesse guardado lá naquelas experiências dessa marra, saiu. E agora o ar tá tudo contaminado. Acho que nem se eu fechar a porta aqui vai ter jeito pra gente. Não, mas eu tô de capacete. Não, eu também, mas esse capacete... Shimu, esse capacete que a gente tem, ele filtra o ar ou ele tem uma quantia de oxigênio? Ele filtra o ar. Ele tem uma quantidade de oxigênio. Como é que funciona mecanicamente? Vocês têm 5 de ar, né, na ficha. Toda vez que acontecer alguma casualidade, o que eu acho necessário, vocês vão rolar. Se o rolamento falhar, né? Ali você não tiver nenhum sucesso, ele diminui 1. Tá. Aí fica 4. Entendeu? E assim por diante. Vamos então, Odria. Você vai na frente. Tudo bem, vou. Eu já vou com a minha pistola em punho, Shimu. Entendi. Pode ir na frente. E vocês vão pra onde? Boa pergunta, Adria, nós vamos pra qual saída que nós vamos procurar? Tem uma saída aqui no workshop, eu acho. Podemos tentar essa. Se não der certo, a gente vai ter que ir pra outra. Eu olho assim como se eu tivesse feito um comentário muito inteligente. Você foi muito inteligente no seu comentário.
Pode ir na frente. Porque se tiver coisa ali, você vai morrer primeiro, entendeu? Eu olho assim. Tá. Enfim. Aí eu vou, deixa eu só ver aqui. Eu tenho um rifle, né? E eu tenho um rastreador de movimento também, Shimo. Eu quero usar meu rastreador de movimento quando eu começar a andar por ali. Pra ver o movimento ali do prévio. Beleza. Deixa eu só ajeitar aqui rapidinho. Tá. Vamos lá. Você começa a ligar aí o seu rastreador, né? Certo. O barulhinho não tá funcionando, não sei por que eu falo. Eu botei o barulhinho aqui pra tu, né? E ele fica ali. Ele, como é que ele funciona? Ele funciona um raio, tá? É um cone. Entendeu? Então você é onde você aponta. Se você estiver atrás, se Sim. ele apontar pra frente, estiver atrás de você, você não pega. É, Tá? eu vou apontar, por exemplo, a gente vai vir aqui pro workshop, né? Então na direção do workshop. Tá, beleza. Você aponta pro workshop. Nada. Nada, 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 nada. Não tem nada se movendo ali no corredor. Nada. Podemos ir ali pro workshop. Aí eu vou com um rifle ali já mirando alguma coisa. Pode se mexer, podem colocar vocês lá no workshop. Vamos ver se é pra ele. Aqui tem algum terminal, imagino. Não. Não? Terminal é esse quadradinho aqui assim. Tá vendo no mapa? Tô. E Tá. até, tinha até o terminal lá no reator, mas como eu te disse, ele não faz comunicação. Ele é para diagnóstico. Externa, é. Ele vai para o diagnóstico. É onde o Guilherme tava mexendo para saber Sim. modular os reatores e tal. Vocês estão aí, tá? E o que que vocês vão fazer no workshop? Eu vou usar para cá, eu acho, mano, Ah. meu detector de movimento. Beleza. Você usa para cá. Por esses pontinhos a gente não pode se locomover, né? Esses aqui assim. Pode sim. Tá vendo que tem uma escadinha aqui? Aham. Isso tudo aqui é área externa, mas tem aquele vidro que eu falei, super Sei. resistente, que é transparente, que liga Sim. um prédio ao outro, uma Show. local Tipo uma ao outro. passarela. É, uma passarela, boa. Passarela. Eu vou usar então pra cá, Oshima. Pra Você? gente ir pra lá. Nada. Eu olho assim. Vamos para. Para o controle de tráfego. Lá tem comunicação. Não tem ninguém aqui na frente. Vamos pelo vidro. Mas essa porta tá fechada. Não tá, não. Essa porta não tá? A única porta que tá fechada é a que leva o landing pod. Essa aqui. Leva pra fora, né? Aham. É um portão duplo. Essa aqui, né? É o que é a única saída daí, né? Mas eu consigo chegar aí por onde, Shimon? Só para eu me entender Aqui pelos aqui. pontilhados, ó. Você vem por aqui, saiu do Aham. tráfego, vem aqui por baixo, vem no pontilhado Uhum. aqui. Ah, entendi. Vou ter que descer aqui pro comando, então. Do comando sair, ok. Nem precisa assim sair do comando, você só não É que eu tá na achei caixa que dava para de entrada. sair daqui, ó. Só Isso, que não é tem por nenhuma bandeira. onde o Gui tá apontando aí, ó. Esse aqui é Entendi. pontilhado. Show. Então eu vou fazendo aquele esquema. Vou olhar, ver se tem movimento e vou. Nada. Pode andar até o pontilhado. Então vamos. Aí eu vou olhar de novo. Tá.
Rola. É, rola em vocês observação, vocês dois. Observação. Vê nada. E olha aí. A taça teve dois sucessos. Taça, o que você vê? Tá? Você vê nessa direção para cá, que seria o externo do Land Pod. Como eu digo, lá é que ficam os veículos, não só a área de pouso, mas veículos terrestres, né, amor? Você vê que eles saem daqui de cima, né? Você vê saindo dali um veículo. Um veículo militar. Ele tem sabe aquele desse? Veículo? Sabe aquele veículo do Aliens do Resgate? Aquele tanque. É. Ele tá saindo daqui e pra área externa, indo embora. Só tem essa? Que vocês estão vendo, sim, porque aqui é parede, né? Aqui, ó, é parede. Né? Ele tá vendo porque saiu da área externa pra cá, tá aqui do lado de fora. A gente consegue se comunicar com ele, Shimu? Se atender ao rádio militar, sim, porque é um veículo militar. Quem tem um canal militar é a Dria. Sou eu vou tentar fazer contato. Vou usar o código do veículo. Veículo 10940, responda, vocês estão indo para onde? Ninguém responde. Veículo, responda, veículo. Ninguém responde. A gente tem aquele negócio que acende, Shimu? Tipo... Não. Não. Mas você tem um maçarico, você é operadora, né? Tem um maçarico, né? Ele, eu consigo fazer uma chama bem aberta, bem chamativa com ele? Consegue. Cara, eu vou correr até aqui, ó. Aham. Vou rasgar essa proteção, ligar minha chama bem aberta e sair correndo aqui pra cima, assim, ó. Fazendo não, tipo não, sinal. Não, volta. Você não pode rasgar essa proteção. Se rasgar essa proteção, despressuriza isso daí. Eu sei que você tá com roupa protetora, tá? Mas assim, o maçarico vai demorar um tempo. Essa parada é um vidro altamente resistente. Ele tem uma. Ele é dessa grossura aqui, assim, para aguentar pressão atmosférica, sabe? É vidro temperado. Não que você não consiga, mas não vai dar tempo. Antes do veículo ir embora. Antes do veículo ir embora. Mas você consegue acenar assim. É, você um pode. Você é um pode. Se for querer insistir no vidro, né, tu pode botar a chama e eu vou batendo, por exemplo, né, e talvez ajude. Atira. Não, o vidro é anti-bala. É blindado, com certeza. Vai até rachar, vai fazer aqui tipo... O storage tem saída aqui pra trás, Timo? O storage? Tipo uma saída... Saída pra onde? Pra cá, assim, onde eu pinguei ali, os storages. Tem alguma Não. saída, alguma coisa lá em cima dele que eu possa subir? Não. Um sapão. A única saída daí é pro landing pod. É aqui, né? Cara, então eu só acendo, eu ligo meu maçarico o mais forte que eu puder e faço um sinal assim, movimento com o braço aqui nessa posição que eu tô, pra ver se alguém do carro me vê. Responda, vê como ele tá. Você sacode, você não sabe se eles te viram ou se eles te ignoraram. Mas o veículo vai embora. Só que vai embora pra onde? Não tem outra base aí. Alguém teve alguém a mesma ideia que você, Idris. Pois é, mas eu também queria ficar esperando dentro do veículo. Talvez eu tenha outro veículo ali na base pra gente fazer exatamente isso. Você sabe se tem? Talvez. Talvez tenha, não sei. Vamos não, eu não lembro quantos tinha. Vamos tentar, antes que alguém tenha outra ideia parecida e leve o outro também. Vamos. Aí eu vou fazer o... Você chega aí, o seu detector de movimento. Psh, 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 psh.
Mas ele identifica qual é o tamanho do movimento? Não, ele só indica o ponto de movimento. Aonde que tá o ponto? Aqui. Dentro da parede. Dentro da parede? É. Eu olho assim, tem um movimento dentro da parede. Isso tá muito estranho. Você, Gui, sabe que existe túneis de ventilação. Desliga pela base. Você olha assim, tem aquelas persianinhas de metal que tá saindo até o vapor de gelo, né? Frio. Vamos correr aqui pra sala de comando pra poder sair logo. Pera aí, Dri. É alguém que tá no alguém está usando o túnel de ventilação. Deve ter acontecido algum problema. A gente tem que tentar salvar essa pessoa. Quem disse? Ué? Quem ué? Disse? Não tenho que tentar salvar ninguém. Vamos logo, a gente tem que tentar salvar a movimentos gente e a audíveis, movimentos audíveis dentro da parede. Como se coisas arranhassem o metal. Vamos correndo para a sala de comando. E se alguém estiver preso ali, Dri? Depois, quando chegar o resgate, eles resolvem. Você não tá habilitado para isso, nem eu. Deve ser Porra! Falou, fuzileira. Não tô habilitado. Deve ser a Samarra. Ela sempre foi meio doida. Não, ela tava indo pra parte médica. Vamos logo, eu vou te deixar aí. Eu fui de Maria, vai com as outras pra cá, tá? É pra cá, Dri. É pra cá, Dri. Ah, tudo bem. Eu tô seguindo o ponto. Você entrou lá dentro? Não, eu só errei o ponto. A porta tá aberta, tá? Vocês ouvem barulho aqui dentro da sala, tá? Quando vocês passam perto. Né? Barulho de quê? Tipo... gente mexendo em alguma coisa, barulho metálico, tá? Só que é o seguinte, Tássila, quando você passa aqui em frente, né, o negócio metálico, você vê que os barulhos param. Você passa ali em frente e você olha lá pra dentro, tá escuro, né? Com aquele vapor saindo. Mas você jura ter ouvido alguma coisa? O teu capacete pega uma ondulação bem baixinha de um som. Tem alguém naquele tubo de ventilação e tem alguém nessa sala. Tem doido pra tudo. Vamos embora. O som, Tássila, é bem baixinho. E é mais ou menos assim. Eu tenho certeza. É essa marra. A Samara estaria chamando por ajuda? Para de ser doida. Vamos logo, você tá ouvindo coisa. Eu acho que ela... É o seu equipamento que tá falhando. Ela tá com algum problema pra respirar, eu tô escutando. Ela sabe se cuidar, a gente espera ela aqui fora. Eu mando uma mensagem. Ei, assim. Tem alguém aí? Fiz alguma voz vindo do comando. Ah, Audrey, você vai me desculpar, mas eu vou lá ver o comando. Dá licença. Eu entro aqui no comando, Shimu, pra ver quem que tá chamando. Você vê que um cara sai debaixo do console, ali parece estar reparando, ele limpa a mão assim. Ah, que bom ver alguém. Aquele também tá com roupa, tá? Você tá bem? Eu tava tentando consertar aqui o console para as comunicações. A doutora Samarra foi investigar. Parece que todas as portas abriram, inclusive da área vermelha. Parece que tem alguém ferido. Alguém entrou em algum tubo de ventilação? Não que eu saiba. Tem alguém sem conseguir respirar em algum lugar aqui no tubo de ventilação? No tubo de ventilação? Mas o tubo de ventilação é muito pequeno para caber uma pessoa. Não sei lá, ué, não sei o que tá acontecendo aqui. Vamos lá pra onde que você disse que ela foi? Eu já Será te falei que você tá ouvindo coisa errada. Será que é o gato da Adelaide de novo? Imagina só, que ninguém precisa salvar um gato. O gato nasceu pra salvar, com exceção do meu, que se enforcou no pula-pula ontem. Então você entrou lá também, né? Infelizmente. Na verdade, eu tô na porta, puta. Tá beleza. Aponta pra mim, pra onde foi a Samarra? Vocês escutam um barulho, vocês estão falando ali de boa, de coisa caindo aqui na sala de machinery. Eu olho assim pro cara que tava consertando. Faz o seguinte, vai chamar a Samarra, fala pra ela
encontrar a gente lá no Landing Pod, que a gente tá esperando ela. E você vem também. A pessoa ferida, ela deve estar com um problema. Quem, gente? Cadê? Aqui, ele vem aqui, ó. Ele vem aqui no corredor que leva até a sala de machilinho. Mas essa marra é médica. Ela tá indo lá, só que ela tá indo por outro caminho. Ela fez um caminho maior, sei lá por quê. Que eu saiba, ela saiu da faculdade, ela trancou medicina. Ei, eu tô vendo, eu tô vendo a pessoa ali, ela tá meio escorada. Ei, você tá bem? Vocês perdem a visão do cara que ele entra aqui pra ver lá. Ah, eu vou ver também, porque eu sou foqueira, né? Não, vamos embora. Vocês vamos embora, eu vou agora, se você não for. Tem uma pessoa passando mal aqui? E tem uma médica pra lá, você é médico? Que médica? A médica não tem médica não, a gente não conhece ninguém. Você é médico? Você sabe consertar a gente? Você tá fazendo bullying com a minha profissão. Eu posso ajudar, tá? Você sabe consertar a gente? Eu já mobilizei braço quebrado com a minha fita crepe aqui. Rapidinho, ó, deixa eu só... Eu tô indo pra lá, hein? Só perguntar se eu posso ter feito uma coisa antes de vir pro corredor de cá. Eu vou passar pra você e a gente resolve isso daí. Tá, tá. Ria. Eu voltei só pro ver aqui que eles vão decidir aqui quem vai aonde e o quê. Eu voltei pro pontilhado. Você volta pro pontilhado, a Tássila vai atrás do cara, o cara entrou no corredor pra tentar ajudar a pessoa lá. Tá, eu queria, antes de chegar aqui no corredor onde eu tô, ter descido aqui nos stories pra ver se tem alguma das roupas de contenção, já que eu vi de longe a pessoa saindo com tudo, né? Ei, mas você rasgado, vai perder um quebrado. Tá? Como assim? Esse tempo todo deles não daria pra ser o tempo de eu pegar uma roupa nova pra levar? Daria, mas é porque eu ia fazer você chegar antes lá do que eles chegassem. Aí vai mais ou menos equilibrar o tempo, tá? Ah, tudo bem. Tudo bem. Você pegou. Beleza, eu tô levando. Você tá carregando com as duas mãos, você quer uma roupa até pesada. Uhum. Assim, aquela emenda na porta e tal, você tá levando. Ele tem... Você também tá arrastando uns tanquezinhos, né, que ficam atrás, que é de oxigênio e tal. Uhum. E você chegou. No que você chega aqui na porta, você vê o cara chegando aqui. Ei, você tá legal? Aí você vê que... não é a pessoa supostamente ferida, a luz ali é vermelha e tá piscando, ela olha assim, ela levanta e por um momento, né, você também, Gui, você tá aqui na porta ainda, por um momento a luz fixa, né, ali, e vocês conseguem ter uma visão total da pessoa, tá? A roupa de contenção dela tá rasgada em vários pontos. Existem manchas de líquido viscoso, esverdeado ou amarronzado. Ela está com a disposição do corpo meio diferente, um ombro está mais alto do que o outro. E ela, né, assim que ele fala, ele aponta, né, assim a cabeça, aí você vê que ele dá umas tremedeiras aqui assim. E ele arranca o visor e sai parte do capacete junto devido à força. E você escuta, vocês dois, né, escutam. Você também, diria mais de longe. E vocês olham aquilo que vagamente já foi, né, humano. Eu grito pra Tássila: eu te falei que você não consegue consertar ninguém! Anda logo! Os membros são mais maiores do que os outros. Ele parece ter sido humano, mas tá disforme, a cabeça alongada, macilenta. Possivelmente um efeito de mutação ou alguma coisa nesse sentido. Todos vocês ganham um de estresse. Só por olhar. Todos vocês, né, que estão ali, né? Caraca, velho, que bicho feio. É. Eu ganho estresse. Olha, Shimu, a primeiro momento eu balanço ali, caio de lado, encosto na parede com medo. Mas depois se esse bicho, se essa criatura ficar, se essa pessoa ficar hostil, eu vou tacar a minha ferramenta na cabeça dele. Cara, ele enxerga o cara primeiro que falou com ele. Ele salta de onde ele tá em cima do cara.
E ele agarra o cara e com os dedos na cabeça e nos olhos, o Albert começa a gritar. Ah, eu quero ajudar, eu quero ajudar, eu quero tentar bater com a ferramenta no bicho. Você olha aquilo tudo, primeiro é um impacto, né? Você nunca viu uma coisa dessa na sua vida, cara. Por um momento você congela ali com a sua ferramenta, assim, se pensando em bater. E esse momento é que o bicho aperta e você vê o sangue do Albert sair entre os dedos da criatura que amassa o crânio dela com as mãos. Craque, enfim, os dedos pelos olhos, assim. Oh! E o cara grita... Ah! E ele... Você levanta aqui, assim, ele... Ele olha pra você, cara. A questão é a seguinte. Doutora, você viu isso? Tássila, você viu isso? O que que vocês vão fazer? Se vocês forem engajar em combate com a criatura, nós vamos começar a rolar esse ativo. Se vocês forem fugir, aí a gente toma outra... Assim, na minha visão não analítica da coisa, eu vou ainda tentar salvar o cara que tá sendo atacado. Tá bom. Porque, então eu vou pegar minha ferramenta, eu vou engajar com essa criatura e meter então a ferramenta na cabeça dela. Tá, você vai rolar a iniciativa. Tá. Tá, você vai na sua ficha. Deixa eu ver como é que é aqui. Essa ficha daqui. Acho que tem, deve ter um botão de iniciativa, né? Deixa eu procurar, tô procurando aqui também. É porque é carta, né? Não sei se... Não, mas ele deve ter um botãozinho. Iniciativa. É. Cheguei a ver. Dinheiro, faminto, tal, radiação, ar, comida, armadura, inventar, habilidade. Crítico. Peraí. Sensibilidade, estresse, vitalidade, inventário. Caramba, não achei não. Ah, qualquer coisa rola um D10. Ah, não, peraí. Me dá assim que eu vou fazer. Assim que eu vou fazer. Peraí. Vou fazer assim que é melhor. Acho que assim vai melhorar. Vamos lá para a iniciativa, da área de iniciativa ali do menu? Tá. Deixa eu abrir aqui. É a tabela de rolagem? Não. A iniciativa ela fica em qual dos itens aqui? É a espadinha cruzada. Tá. Ah, beleza. E aí é só rolar o dadinho ali. Beleza. Fui bem, hein? Vanessa, pode rolar, hein? Sabe qual é o ícone? Beleza. Essa mesma aqui. Beleza. Gui, o que você vai fazer, cara? Cara, pancada na cabeça do bicho pra ele soltar. Até ele soltar esse cara ali que tava sendo machucado. Beleza. E fala aí o seu... Sua... É, o combate é de perto, né? Combate corpo a corpo. Eu vou correndo com a parada e... Tum! Eu tive um sucesso. Você acertou. Tá satisfeito? Deixa eu ver quanto que tira minha... Essa é uma ferramenta multiuso. Deixa eu ver se ela tira algum dano extra aqui. Eu acho que não, né? É, vai dar... O dano... Não, vai dar... É, vai dar dano da tua força. Uma pancadinha. Ah, tá. Cara, Você tá satisfeito com isso aí ou vai forçar? Não, eu vou forçar que eu quero já derrubar esse bicho aí. Derrubar, de repente, tem mais sucesso, né? É, vamos lá. Aí eu vou forçar aqui então. Vai ver. Nossa. Eu imaginei ontem você teve um sucesso, né? Rola sua força de dano. Eu tenho força 5. Então, fala sem cuidado. A parada é o seguinte. Você dá a pancada e você acerta ele na cabeça do bicho.
sabe, com a chave inglesa grande. Plá! Você vê que não é um crânio direito, cara, quase é meio mole. E você acerta, a parada abre. E, cara, lá de dentro do buraco, quando você tira a ferramenta, lá de dentro parece que sai alguma coisa, assim. Uma outra pequena. Um tentáculo, um braço menor da cabeça dele, agarra aqui na cabeça, mas logo ele não consegue se fixar e volta pra dentro da cabeça do bicho. Você rola pânico pra mim. Você tirou um. Eu vou manter o dano que você deu, mas você vai rolar o pânico. Você tirou um face hugger. Aham, eu vi aqui. Pera aí, então, deixa eu rolar o pânico. Vamos ver o que acontece. Acho que eu seguro a onda. Beleza. Segurando a onda, você consegue manter ali, mas você vê, né, aquilo ali totalmente estranho, e o bicho olha pra você, né? Ele solta o cara no chão aqui, assim, com a cabeça esmagada, e ele tá morto. Ele tá morto? Ele tá morto? Tá morto. Caramba! Ele morreu, Samar! Vamos passar, né? Vou iniciar o combate aqui. Vamos passar aqui. Agora é o bicho. E você foi até perto dele, né? Sim, tô engajado com ele. Então posso colocar você. Eu vou tirar o cara. O cara morreu, né? Vou colocar você aqui. Eu tenho talento resiliente, tá? Que quer dizer? Que eu acho que ele me dá. Eu acho que eu posso rolar a força pra como se fosse armadura, mas eu tenho que ter. Eu vou dar uma lida aqui no livro pra confirmar. Tá, eu vou rolar enquanto isso, eu vou rolar o que ele vai fazer. Deixa eu fazer. Ele olha pra você, cara. Ele solta o cara. E ele olha pra você. Ele olha também e fica dividido com essa marra lá no canto. Ele olha pra vocês e ele. Ele dá um urro, sabe? Vocês botam a mão nos ouvidos. É uma coisa horrorosa, uma coisa aterrorizante, sabe? E você olha por dentro da boca daqui, ela estica num ângulo diferente, mais do que devia. E tem coisas lá dentro da boca dele andando, ou alguma coisa assim. Vocês olham aquilo, vocês dois rolam, fazem um falamento de pânico. Caraca. Imediato.